Quarto parágrafo, Felipe já deu início aqui, né? Então, pretendo encerrar ele. Então, só recapitulando um pouco, o que aborda esse quarto parágrafo? Ele fala sobre o cabeça da igreja, né? Que Cristo é o cabeça da igreja. E ele vai tratar também sobre a questão da figura da iniquidade, o homem da iniquidade, tá? Então, o que, que diz o texto? O Senhor Jesus é a cabeça da igreja, em quem, pela designação do Pai, todo o poder de chamado, instituição, ordenação e governo da igreja está investido de uma forma suprema e soberana, tá? Então, o único com que detém o poder para governar, instituir, ordenar, direcionar a igreja é apenas Cristo. E nós sabemos que ele faz isso mediante a sua palavra. As doutrinas dos apóstolos foram nos deixadas justamente para que a igreja seja edificada sobre esse firme fundamento. Tá bom? E ele cita aqui, a partir dessa vírgula, né? Ele vai citar: nenhum papa de Roma pode, em sentido algum, ser a cabeça desta. Antes é aquele anticristo, o homem do pecado e filho da perdição, que se exalta na igreja contra Cristo e contra tudo o que se chama Deus, a quem o Senhor destruirá com o esplendor de sua vinda. Foi discutido isso na semana passada, o contexto da época em que os nossos pais batistas estavam inseridos, onde a perseguição que eles sofreram por causa da Igreja Católica Romana. Então eles olhavam para esse texto que é citado aqui de 2 Tessalonicenses, né? Esse filho da perdição, o homem do pecado, eles estão extraindo de 2 Tessalonicenses, que eu trarei para os irmãos aqui. Só que Paulo ali está tendo uma visão, né? Ele está falando sobre algo escatológico. Algo que, por mais que seja na época de Paulo, viria no futuro. E o grande impasse vai ser qual, irmãos? Isto que Paulo falou, já se cumpriu ou não se cumpriu? Essa é a questão. É aí que as coisas vão se divergir muito. Tanto que os editores da nossa confissão, eles acrescentaram isso que está em amarelo. Tá? Está aqui, os editores. Porque escatologicamente, nós entendemos, irmãos, que isto ainda não se cumpriu. Veja, suprimimos esta parte da confissão, pois cremos que quando a Escritura fala sobre a figura do anticristo escatológico, veja, anticristo escatológico, o homem do pecado, o filho da perdição, ela está se referindo a uma pessoa individual que surgirá no final dos tempos. Texto base, 2 Tessalonicenses 2, do 2 ao 9, mostrarei para os irmãos. E não especificamente ao título de Papa, embora tanto o Papa que está aí agora, como os que vieram antes dele, tenham sido anticristos. Isto é, inimigos de Cristo, do Cristo de Deus e da verdade que ele testemunhou. 1 João 2, ele cita alguns textos aqui, mas isso aqui é um acréscimo dos editores. Mandei mensagem para o Ilha, conversei com o Ilha, e é justamente este o ponto. Tá? A visão escatológica que nós temos entre os batistas atuais, tanto que o filho de James Hanrahan, Samuel Hanrahan, ele está para ser publicado neste ano, mais uma confissão comentada por ele. Tá? E este ponto será abordado. Então hoje, praticamente que é unânime, entre até mesmo muitos presbiterianos e nós, que essa figura do anticristo, o homem do pecado, então se atentem para o artigo definido, o. Então é uma pessoa, é um ser só, ele ainda não se manifestou. Tá? Porém, repito, existem vertentes escatológicas que creem que todos os fatos narrados biblicamente, eles já vieram se cumprindo durante a linha do tempo. O historicismo é uma delas. Tá? Então eles creem que sim, o Papa ele já é esse homem da iniquidade, justamente pela interpretação bíblica que eles têm quanto aos fatos escatológicos. Tá?
aquelas profecias de Daniel 7, a besta, por exemplo, em Apocalipse, para alguns isso já se cumpriu. Tá? Então a divergência vai surgir justamente neste ponto, e que eu pretendo mostrar para os irmãos, né, os textos em detalhe. Então o Felipe já deu início, tá? Falou que só existe um mediador na igreja, e esse mediador é Cristo, né, o único que comprou a igreja com seu sangue, tá bom? Na nova aliança, o pacto da graça, apenas Cristo nos representa, nenhum outro. Então o Papa não é o anticristo, tá bom? No sentido de o, né, o artigo definido o, ou seja, a pessoa Papa, tá bom? Samuel Waldron teceu seus comentários quanto a esse parágrafo, dizendo que ele precisa e até mesmo pode ser revisado, tá bom? Então, Samuel Waldron, segundo a sua, seus comentários, ele diz que neste ponto a confissão ela não está realmente correta, tá? Neste pequeno ponto escatológico. E aí as divergências, né? Da onde veio essa ideia, né? Então, o Felipe ele apresentou aqui a sucessão de papas, virão nos próximos slides, justamente por causa daquela declaração de Cristo, onde ele fala para Pedro, em Mateus 16, né, que sobre aquela pedra, e eles interpretam que Pedro é a pedra, o homem, e que as portas do inferno não prevalecerão. E ele entregou as chaves, né, desta igreja a Pedro, e não a declaração e profissão de fé de Pedro. Então, esta interpretação da Igreja Católica Romana é que embasa prioritariamente o papado. E a partir de Pedro, vários papas foram sendo sucedidos, né? Então, houve uma tradição ininterrupta, né? Criou-se uma tradição, tanto que se troca os papas, né? Morre um papa, coloca um outro, então isso vai sendo sucessivo. Felipe abordou isto, tá? Vou passar aqui direto, tá bom? Aí o Papa Calixto I, o primeiro a aceitar, né, pecadores arrependidos como uma questão de política eclesiástica, e foi bispo de Roma, né, o Calixto, até brincamos com Paulo, com o Fábio e a Fabiane, né? Papa Leão, aí crê-se que realmente iniciou-se essa sucessão instituída, né, declarada abertamente a partir deste Papa, tá bom? Papa Leão. O primeiro Papa reconhecido, tá bom? Então, Cristo, o único cabeça da igreja. E aqui eu vou dar prosseguimento a partir desse slide, tá? O Senhor Jesus, não o Papa, é o cabeça e a pedra angular da igreja. Somente o Senhor Jesus é dito ser o cabeça da igreja nas Escrituras. Nem Pedro, nem qualquer outra pessoa. Em Colossenses 1,18, aprendemos que Cristo, a cabeça sobre a igreja, o que significa que ele é a autoridade suprema sobre o seu corpo, a igreja. Somente ele exerce soberania e governo irrestritos sobre o seu reino. Portanto, todo ensinamento que procura colocar alguém ao lado de Cristo, como a cabeça, ou qualquer pessoa com ele, é anticristo. Então a denominação anticristo, essa palavrinha anticristo, ela não necessariamente se refere a uma pessoa só e a um sistema só. Ou seja, posso falar que é anticristo todo aquele que se opõe a Cristo, que nega a Cristo, ou que acha que ele é um intermediador. E nós estamos aqui batendo na Igreja Católica Romana, mas hoje nós temos diversas igrejas, onde o pastor ele é o centro, e só existe perdão de pecado se realmente for confessado a ele. O Israel compartilhou comigo que um rapaz, onde trabalha com ele, falou justamente isso, que na sexta-feira eles... Temos aqui um momento de confissão de pecados, e ele foi comentar com a mãe dele e falou, não, a gente tem que confessar somente para Deus e para o pastor. Então nós temos que tomar cuidado com essas sutilezas que às vezes por ignorância, mas acaba sendo caracterizado como uma negação ou colocado ao lado de Cristo. Porque não apenas ser contra Cristo, mas ser colocado ao lado, Cristo e também isto. Tá? Então nós temos que tomar cuidado. Porque se analisarmos friamente todos os sistemas que temos hoje, religiosos, quantos aí podem ser caracterizados como um sistema anticristo? Tá? Vários. Tá bom? Ah, não, tem isso, mas precisa disso também. Tá bom? Portanto, todo ensino que procura colocar alguém do lado de Cristo, como cabeça, ou qualquer pessoa com ele, é anticristo. Tá?
Em Efésios, só fazendo parênteses aqui, uma vez eu falei, pastor, oramos a Deus, eu e minha esposa estamos nos retirando da igreja, né, por divergências doutrinárias e outras coisas. O pastor falou para mim, isso é impossível de acontecer. Eu falei, por quê, pastor? Porque Deus tem que falar primeiro comigo para que haja confirmação disso. Eu falei, esse é o bichão mesmo, hein? Né? É, cobertura espiritual. Então, amados, se nós analisarmos, principalmente no meio pentecostal, tem muitas heresias que se colocam pario com Cristo. Nós temos que tomar cuidado com isso. Pode falar, Isaac. Tem igrejas que somente não tem o nome Papa, mas o camarada lá funciona como um Papa. Tá? Então, repito, nós estamos batendo aqui na Igreja Católica Romana, mas poderia ser várias outras, vários outros exemplos. Tá? Pode falar, Maurício. Não vou citar o nome dele, não, mas eu vi na televisão uma vez, eles colocam o cara com roupa de sumo sacerdote. As roupas tudo quebradas, igual assim mesmo, chapéuzinho. Sim. Exato. Exatamente. Então, assim, amados, igrejas que não são igrejas, devem ser chamadas sinagoga de Satanás, são igrejas anticristo. Tá? Sistemas, locais anticristo. Né? Não pode nem colocar o nome igreja, porque a igreja é uma só. É aquela qual Cristo governa. Tá? Então, nós temos que tomar cuidado quanto a isso. Em Efésios 1, verso 22 e 23, Cristo é descrito como cabeça sobre todo o mundo. Não apenas sobre a igreja, realmente, tudo está para Cristo. Colossenses diz isso também, né? 1,16, que tudo foi feito por ele e para ele. Então, Cristo ele tem supremacia sobre todas as coisas, não só sobre a igreja. Cristo é Criador, ele é o Verbo. Então, amados, veja que blasfêmia terrível colocar outro ser, outra criatura, que seja páreo com Cristo no governo de uma igreja. Isso é inadmissível. Tá? Isso significa que sua soberania e liderança são para o bem do seu corpo, a igreja. Sua noiva, a quem ele amou até a morte, até mesmo a morte em uma cruz, e a redimiu do pecado. É Cristo quem constrói seu corpo, suprimindo o seu corpo com todas as graças, seu corpo com todas as graças que são necessárias para seu alimento. Quem nos alimenta, quem provê, isto, quem é o bom pastor de João capítulo 10? É eu o bom pastor? Não! O bom pastor é Cristo. É Cristo que providencia o aprisco. É Cristo que providencia o alimento. Tá? Ele é o cabeça da igreja, irmãos. E assim como um pastor apacenta suas ovelhas, assim Cristo também apacenta, né, as suas ovelhas na igreja. Né? Efésios 5, 25 a 32. Olha alguns textos que fala e deixa claro, né, essa questão que somente Cristo é realmente o cabeça da igreja. Colossenses 1,18, ele é a cabeça do corpo, tá? Que é a igreja. Olha lá, ele é o princípio e o primogênito dentre os mortos, para que em tudo tenha supremacia. Tá bom? Colossenses 1,24, então um pouco mais para frente no mesmo capítulo. Agora me alegro em meus sofrimentos por vocês e completo no meu corpo o que resta das aflições de Cristo. Pois Paulo sofria pela igreja, né? Em favor do seu corpo. O sofrimento de Paulo era para auxílio, para benefício do corpo de Cristo. Ele não se coloca como páreo com Cristo, mas como um servo de Cristo. A serviço de Cristo, tá? Tanto que ele foi apóstolo. Então, em favor do seu corpo, que é a igreja. Então, o corpo é de Cristo. Efésios 1, 22, 23, Deus colocou todas as coisas debaixo de seus pés. De quem? De Cristo. E o designou como cabeça de todas as coisas para a igreja.
para a igreja, que é o seu corpo. Quando Romanos 8 diz que todas as coisas colaboram, correto? Para o bem daqueles que amam o Senhor, ou seja, tudo. Tudo está para aqueles que amam a Deus. A igreja é suprida através deste mundo, inclusive, a qual ele governa também. A qual tem supremacia. A plenitude daquele que enche todas as coisas em toda e qualquer circunstância. Tá? O cabeça. Falando com alguns irmãos, eu disse, meu período de férias me trouxe luz sobre alguns fatos, né? Porque foram ali praticamente 15 dias, né? Fora da igreja, um pouco menos. Mas você sente falta, por mais que você esteja lendo a Bíblia, você sente falta dos estímulos do corpo. É como amputar uma mão e você jogar, ela vai apodrecer, ela não vai receber mais sangue, ela não vai receber mais estímulo. Se o seu cérebro mandar os comandos, né, através do sistema nervoso, vai ser inútil, porque está amputado. Então é necessário que cada crente esteja conectado neste corpo, para receber os nutrientes. Aí vem João 15, né, a videira. Quem é a videira? O próprio Cristo. E nós somos seus ramos. E podemos dar frutos fora desta videira? Sem mim nada podeis fazer. E isso é notório. Mesmo que você fique na sua casa, mesmo que você se reúna com dois, três para ler a Bíblia, sem uma igreja instituída com seus líderes, você não está recebendo estímulo. Então veja, pense comigo, irmãos, uma atitude de um desigrejado, eu posso denominar como uma atitude anticristo? O que você acha? Sim. Sim, tá? Porque ele está descartando, ele está contra Cristo. Se lá em Atos, nós vejamos, eles chegavam com o conhecimento da verdade, se arrependiam e eram acrescentados à igreja de Cristo. Logo, qualquer coisa que vá contra isso é um sistema anticristo. Aceita lá do Mário Persona. Conhece Mário Persona? Já viu o vídeo deles? Ele é de uma seita dos desigrejados. E muita gente bebe dessa fonte. Porque ele é eloquente, né? Fala bem, aquela voz de radialista, tá? Parece que até o Oi? É, eles têm todos lá um sistema, mas não tem placa. Eles são contra. Se reúnem somente em casa, tá? Isso é seita, irmãos. Seita. Igreja tem diáconos, igreja tem presbíteros, tem governância, tem irmãos, tá? Conforme prescreve a palavra. Tá bom? Matthew Paul, né? O Felipe até citou ele. O apóstolo fala aqui dele como uma referência especial, com uma referência especial à igreja, ou à nova criação, da qual ele mostra aqui, como em outro lugar também em Efésios 1, tá? Que ele é o cabeça e o governador, sendo os seus escolhidos e chamados os súditos apropriados de seu reino especial. O corpo escolhido ao qual ele se relaciona mais peculiarmente, Colossenses 1:24, já lido para os irmãos, para a orientação e o governo dele, sendo ele aquele que é a cabeça, como para o corpo, um corpo natural. E mais especialmente em dois aspectos. Quais são? Primeiro, de uma união com Deus, que foi principalmente concebida e expressa naquelas palavras, que é o princípio, isto é, o primeiro fundamento ou o princípio da sua união com Deus. Após o que é lançada a primeira pedra angular da felicidade da igreja, sendo ele o início da segunda criação. O primogênito dentre muitos. Então ele é o primeiro, ele é o fundador, ele é quem governa. A partir dele é que vem vindo os outros crentes e eleitos. O primeiro a realmente ser um homem e ir ao céu, quem foi? Cristo. Então ele é o primogênito, o primeiro dentre muitos. Como é que o Papa ou alguém pode arrogar estar em tamanha posição? Isso é uma blasfêmia. Muito grande. E veja, Apocalipse 3,14, o que diz? Quem é este Cristo? O Espírito da igreja que está em Laodiceia escreve, isto diz o amém. Ou seja, o assim seja. O cumprimento. O anjo aqui, na visão de João, ele narrando,
Ele é o amém, a testemunha fiel e verdadeira, o princípio da criação de Deus. Você é a criação de Deus? Somos criação de Deus? Se somos regenerados, se somos nova criatura, foi em quem que fomos criados? A imagem de quem seremos revestidos? Estão entendendo por que ele é o único cabeça, irmãos? Que homem pode arrogar isso para si? Ao mesmo ao lado. Tá? É uma blasfêmia tremenda. E o segundo ponto que Matthew Paul, ele diz, de sua restauração do pecado e da morte sendo trazidos para aquela felicidade projetada pela primeira vez, que é a grande intenção dessa união, como aparece na seguinte expressão, o primogênito dentre os mortos, olha lá, como dito, em uma distinção especial dos mortos, aqui também da criatura, Colossenses 1,15, o que diz? O qual é a imagem do Deus invisível, o primogênito de toda a criação. Tá? Cristo, o primeiro, o princípio. Então, lançando uma pergunta, o Papa é o anticristo? Não? Sim? Boa! É. Não concordamos que o Papa seja... Olha lá, coloquei até sublinhado, tá? Amados, um artigo muda tudo. Ou para um, tem toda a diferença. Se Cristo falasse, né? Em vez de eu sou o caminho, ele falasse eu sou um caminho. Pronto, já pensou? Já pensou? Por causa de uma palavrinha? Então, gramática. Tá? Não concordamos que o Papa seja o anticristo. Pode falar. Mateus 16. Seria interessante até ver outras traduções qual que é melhor para ser usado. Porque a semântica aí, que é colocada dependendo da tradução, realmente dá a entender que ele fala para Pedro que ele é a pedra. Por exemplo, na verdade, tu és Pedro, e sobre esta pedra. Sim. É a linguagem original ali que vai realmente conduzir, né? É que tem um trocadilho de palavras ali, né? É Pedro e é Petros, né? Então tem uma certa semelhança como rocha. Então, assim, o segredo de Mateus 16 é você pegar o contexto em que vem sendo falado. E tem uma pergunta ali: quem que vocês dizem que eu sou? Ou seja, se Cristo está incitando ouvir a profissão de fé deles. E Pedro, ele responde favoravelmente. E Cristo ainda fala: não foi carne e sangue que revelou isso a vós, mas sim o Pai que está nos céus. Aí ele fala essa frase, né? Sobre esta rocha. Pode falar, Fábio. Era isso que eu ia falar, do original, Jesus faz um jogo de palavras ali. Isso. A própria Bíblia Pentecostal, o estudo Pentecostal traz essa explicação aí. Uhum. Não é, tipo assim, a questão de querer manipular o texto. Mas... Exatamente. Né? É igual hoje, né? A palavra Noé, né? E Noach. Então, o repouso da arca tem um trocadilho ali de palavras. Isso, às vezes, os autores utilizam de poesias também. Né? Paulo faz isso, Moisés faz isso, principalmente na literatura hebraica. Tem muitas essas questões. Tá bom? Mas é mal intencionado mesmo, como o Fábio falou. Então, amados, continuando. Então, ele não é o anticristo, mas um anticristo com sua igreja. Porque eles se degeneraram do caminho de Cristo de muitas maneiras. Negando ao povo a paz do Evangelho que vem pela graça, através da fé, em Cristo. E não também realizando boas obras. A igreja de Roma constituiu-se uma sinagoga de Satanás. E não só ela, várias outras. Não acreditamos que o papado seja a manifestação final, tá? Marquem essa palavra, manifestação final do anticristo. A besta, o homem do pecado. Era comum que os reformadores pensassem no papado romano como o anticristo, e quem pode questionar isso? Vendo como Roma perseguiu os reformadores e se desviou do verdadeiro evangelho de Cristo. E naquela época, a igreja de Roma perseguia-se. Vocês já leram os sistemas de tortura da igreja romana? Era algo terrível, tá? E eles queriam realmente matar, eles privavam as pessoas das escrituras. A grande briga de Martinho Lutero eles precisam da palavra.
Eles precisam ter acesso à Bíblia. William Tyndale, né? Foi morto, queimado também, traduziu as Bíblias e no inglês. A perseguição, irmãos, era fortíssima. Então, como foi dito semana passada, se você estivesse lá, certamente você ia falar, não, esse aí é o anticristo, não é possível. Né? Esse aí é a figura, né, maligna. Então, além disso, as ações da igreja romana e do papado se encaixavam na descrição, olha lá, de 2 Tessalonicenses 2, e se encaixava realmente. Houve um período em que os papas claramente não eram pessoas virtuosas e boas, mas abertamente perversas. Mas houve um período em que papas instituídos eram homens piedosos. Você acredita nisso? Tem papas que realmente existem escritos dos pais da igreja que falam, esse aí era um homem piedoso. Acredite se quiser. Eles condenavam os justos e procuravam agradar. Na época dos reformadores, procuravam agradar a si mesmo. Portanto, a descrição de homem da iniquidade se encaixava muito bem a eles. Tá? Então, tem um porquê isso estar na nossa confissão. Só que nós temos que ter sobriedade para analisar isso hoje, em 2023, entendendo por que aquilo foi relatado. E aí vem um adendo lá, né, dos editores da nossa confissão. Então tem alguns textos aqui para esclarecer para nós que o sistema anticristo, ou o nome anticristo, biblicamente falando, ele pode ser dado não apenas à figura, o homem perverso, o homem do pecado, mas sim a qualquer um que se oponha a Cristo. Vejamos. 1 João 2,18, primeiro texto. Esses textos são importantes, tá? Para que vocês tenham clareza bíblica. E lembrando que, se eu estiver errado, você me corrija, João ele enfrentava uma principal seita na época em que ele escreveu essas epístolas. Se não me engano, o gnosticismo ou o agnosticismo? Eu acho que é gnosticismo, né? E eles negavam que Cristo veio em carne. Para eles era inconcebível a natureza divina ter compartilhada a natureza humana. Ou seja, negar a natureza humana de Cristo é um anticristo? Total! Se ele não foi homem, então não existe intercessor pelos homens. E olha o que ele diz, voltando para os textos. Filhinhos, já é a última hora. É já a última hora. E como ouvistes que vem o anticristo, tá? Também agora muito se tem feito o anticristo. Então aqui ele tem os dois. Tá? Tem o anticristo e ele fala, e muitos têm se feito o anticristo. Por onde conhecemos que é já a última hora. 1 João 2,22. Quem é o mentiroso? Senão aquele que nega que Jesus é o Cristo. E é o anticristo, esse mesmo que nega o Pai e o Filho. Aqui, olha como é interessante. Dependendo de como a pessoa defende e interpreta a Trindade é anticristo. Porque na Trindade, Cristo, ele é homem, hoje, e Deus? Sim. Tem pessoas, denominações, que dizem que não. Que Cristo na eternidade não tem mais corpo. De certa forma, estão negando o estado humano de Cristo. Isso é heresia. Tá? Se Cristo não se tomasse, se Cristo não tomasse sobre si a natureza humana, haveria sacrifício? Eu mataria o quê naquela cruz? Estão entendendo? Então, amados, isso são questões cruciais. São pilares da fé cristã. E que nós temos que tomar cuidado se alguma outra doutrina que surja no nosso meio afete uma delas. Tá? Pode falar. A exposição de João está sendo muito bom para entendermos isso. Jesus aparecendo para os discípulos, eles conseguem ver as feridas. Exatamente. Mas ao mesmo tempo ele transporta, ele passa. Divindade e humanidade. Né? Pode-se tocar nele. O dia que você ver Cristo, você vai poder abraçar ele. Sabia disso? Poder abraçar, você vai sentir ele. Ele está na eternidade, sentado à destra de Deus Pai, de forma presente, com o corpo. E sendo 100% Deus, completamente Deus. Ia falar... Pior que muitas vezes se fica muito tempo em
Exato. Tanto é que aquela vez a gente começou a conversar um pouco mais. Uhum. É, foi o que o senhor começou a falar do corpo. Aí a gente já começou a perguntar essa questão do corpo depois. Ah, assim. Uhum. É, e aí começou a conversa, começou a explicar o assunto. Ou seja. Uhum. Exatamente. Ou seja, esse anticristo, ele é sutil. Né? Igual o assunto do anticristo, muitas vezes a gente pensa que é o quê? Só que o anticristo é só aquela parte do que fala do Apocalipse. Não. O anticristo vai voltar lá, que o anticristo é só o final de tudo. João diz, muitos se têm feito anticristo. E às vezes ele está do seu lado ali. Aí você esperando, né? Você fica com essas duas mentalidades. Cristo voltar de um lado e o anticristo do outro. E você fica com essas duas. Não, é. Você vive a vida inteira com vários, igual o anticristo do seu lado e vários, sem saber. Exatamente. Por isso que toda igreja, independente de onde você esteja, você tem que consultar qual que é a declaração de fé dessa igreja. Isso tem que ser nítido para todos. Uma igreja tem por obrigação, eu arrisco a dizer, tem por obrigação deixar claro para todas as pessoas que são membros no que elas acreditam das escrituras. Como é que eu estou numa igreja onde é pregado até então as escrituras e eu não sei quais são as doutrinas que essa igreja defende? Porque às vezes você pode estar lá em anos e aquela igreja ser uma igreja com um sistema anticristo. Então tomem cuidado, tá? Continuando, 1 João 4,3: e todo espírito que não confessa que Jesus Cristo veio em carne, tá? Humanidade, não é de Deus. Olha que seriedade essa declaração. Não é de Deus. Mas este é o espírito do anticristo. E certamente ele está se referindo aos gnósticos. Pode falar. Essa parte de João é muito interessante, porque muitas igrejas, inclusive de onde eu ouvi, falam que Cristo veio em carne. Só que eu acredito que não é só você falar isso. Tem todo as informações e a teologia da humanidade de Cristo. Não é só falar que ele veio em carne. Né? Não. Muitas falam, só que na verdade elas acabam negando. Exatamente. Na prática elas negam. O Flávio está fazendo um trabalho com a CCB, né, de levantar os pontos. A dificuldade que tem para achar os documentos deles, do que eles professam. E eles ainda colocam no site deles. Não temos nenhuma declaração doutrinária. Se quiser saber, vem para o nosso culto. O que é isso? Ocultismo? O que é? Né? Então, ou seja, isso aí já tem falta de transparência. Já corre daí. Corre daí. Pode falar. Seita. Quem morreu na cruz? Só a humanidade de Cristo? Próprio Deus. Completo. Tá? Completo. É porque algumas seitas falam, não, só a parte humana dele morreu na cruz. Não. Ele completo esteve na cruz. Ponto final. É pelo que eu conheço do testemunho de Jeová, eles negam a questão da divindade de Cristo. Eles observam Jesus apenas como um profeta. Entende? E não como realmente divino. Seita, anticristo. Tá? Pode falar. A minha amiga fala que eles enxergam como se fosse um anjo. Anjo. A quadrangular. Tem o presidente deles falando isso. Tem um vídeo do presidente deles atual falando isso. Que Cristo era um anjo. Anticristo.
vai na realmente no grego, mais próximo do original, não tem. O Deus encarnado, o verbo. Está tudo no artigo definido, não um mais um, né? Por isso que eles interpretam como um anjo. Tá vendo? Então, olha aí. Como uma igreja, por talvez um errinho, né? Que todo mundo passa por cima, né? Desses errinhos. Mas João acho que está sendo claro aqui. João está sendo claro aqui nos textos, hein? Então, por isso que eu quis colocar para os irmãos. Olha, então, todo espírito que não confessa que Jesus Cristo veio em carne, não é de Deus, mas este é o espírito do anticristo, do qual já ouvistes que há de vir, tá? Há de vir, e eis que já está no mundo. Então, João também passa a ideia de que esse espírito já está entre nós, tá? Em diversas manifestações aí e sistemas, mas haverá um dia que ele irá se manifestar corporeamente. Tá? Então tem essas duas ideias. Uma visão futurística dos autores, tanto Paulo quanto João, e uma visão presente do anticristo. Tá? E hoje continua da mesma forma. Tá? Segundo João, ele bate nesse assunto. Olha quantos textos, só em João. Porque já muitos enganadores entraram no mundo. Então, entraram. Os quais não confessam que Jesus Cristo veio em carne. Este tal é o enganador e o anticristo. Tá? Então, perceba que João é bem enfático. Qualquer um ali que nega que Cristo veio em carne, ele fala, esse é um anticristo. Tá? Pode falar. Exato. Manifesta naquela pessoa que estava ali. Sim. Não foi o que aconteceu. Não. Ele era um. Aí eu comentei com ele assim. O sistema papal pode fazer parte do sistema anticristo. Sim. Desse espírito, né? Exato. Ele pode ser o papa? Pode. Um dia. Pode. Se manifestar na pessoa do papa. Exato. Mas não tem como eu falar agora que ele, aquele que estaria agora, que está ali, seja ele o anticristo. Exato. Se fosse, ele atuaria como tal, né? Como veremos aqui no texto de Tessalonicenses. O Gessé, inclusive, mandou um vídeo para mim, estavam falando sobre isso hoje. Como que é o pensamento da Igreja Católica Romana hoje? Ela não é contrária, em oposição ativa aos protestantes. Ela tem um certo espírito de ecumenismo, ecumênico. Eles querem trazer para perto. Inclusive, existem reuniões de papas com pastores hoje em dia. Então, é contrário à visão escatológica que Paulo nos passa. De que ele se levantará contra. Será um sistema muito bem arquitetado e será contra o cristianismo. E ele é o perverso. Ou seja, tudo que tange imoralidade sexual, né, em todos os níveis, para ele serão certo, é algo certo. E os cristãos serão perseguidos, por quê? Porque falarão que é contra, que são contra. Então, assim, é muito estranha a visão de que o Papa hoje é o anticristo. Tá? Ele pode ser um, mas a manifestação final do anticristo ainda ocorrerá. Tá? Esse aqui é um presbiteriano, e é referência entre os presbiterianos, tá bom? E ele diz o seguinte, o termo anticristo ocorre no Novo Testamento, em todos os textos que eu já li para os irmãos, a vinda do homem do pecado, o filho da perdição, é predito em 2 Tessalonicenses 2, 3 e 4. Os intérpretes têm se diferenciado quanto a se essas expressões pretendiam designar uma pessoa oponente do Senhor ou princípios e sistemas antagônicos a ele e sua causa. Os autores da nossa confissão, no caso ele presbiteriano, a confissão de Westminster, dificilmente teriam pretendido, olha o que ele afirma, coloquei até sublinhado, dificilmente pretendiam, tá? Teriam pretendido declarar que cada papa individual da longa sucessão seja um anticristo pessoal. Matou? Matou? E esse cara aqui, referência, tá? Ele comenta a própria confissão de Westminster. Essa declaração está nos comentários dele, da declaração de Westminster e da editora Os Puritanos. Tá bom? Então ele mesmo
afirma que é muito difícil os reformadores e os primeiros terem afirmado que cada papa seja o anticristo. Ou seja, não se manifestou. E provavelmente pretendem-se dizer que o sistema papal é um espírito, forma e efeito totalmente anticristão e que ele caracterizou uma apostasia do cristianismo apostólico previsto e predito na Escritura. Tudo isso foi verdadeiro em seus dias e é verdadeiro nos nossos. Contudo, precisamos recordar como as formas do mal mudam. Como as formas do mal mudam. Talvez, eu já ouvi, e eu não descarto, porque que essa figura do anticristo ela vai ser despertada, isso é pressuposto, tá? Deixar bem claro a todos que estão ouvindo. Será desperta no islamismo, que é a religião que mais cresce no mundo atualmente. E tem sentido. Então as formas do mal, elas mudam. E não necessariamente seja a Igreja Católica o sistema papado. Né? Então veja o que o Rhodes está dizendo. Contudo, precisamos recordar que como as formas do mal mudam e as complicações do reino de Cristo com o de Satanás variam com o progresso dos eventos. Ainda agora já há muitos anticristos. Vimos isso em 1 João. E é aplicável hoje em dia falar isso? Ainda agora existem muitos anticristos. Né? Pode falar. Não, tanto que eles criticam falando que isso aqui é um comentário com base na confissão dos americanos que mudaram, enfim. Mas ele mandou essa confissão, mas não tem nada, tipo assim, que os pontos que tem divergência, sim, são 6 pontos, me parece, e o ponto de divergência é entre a igreja e o Estado. Sim. Só. Pois é. É pontos para justamente retirar a tutela da igreja. Sim. Essa não são. Inclusive, eles têm escritos de, se não me engano, Isaac Newton, na época, e de que ele fez uma conta. Tá? Não rio, irmão. Eu estou tentando me segurar também. Mas de que em 2070 é a conta de que vai vir essa figura. Agora, as contas, tem que pegar lá os escritos lá, parece que descobriram lá. Então, enfim. É tudo muito... E quando é essas questões de data... Já me vem Ellen White na mente. Já me vem cada figura, irmãos, que... Por favor. É difícil, né? Você fala, não, tal ano. Quantas vezes falaram que o mundo ia acabar? Né? Então eu já fico meio assim com essas questões de datas, né? Eu já fico meio com o pé atrás. Então, amados, os historicistas, eles afirmam. Mas com base, eles leem muitos comentários dos reformadores da época, né? Mas ele tem que ver se não é essa mesma posição. Do Rod, exatamente. Tem que analisar. Porque esse homem aqui, mano, venhamos, convenhamos, não é um homem leigo. Repito, esse homem é referência no meio presbiteriano. Ele é referência. Ele tem diversos. Se você fizer uma pesquisa aí, quantos livros esse homem tem? Muitos batistas também utilizam o material dele. Muito? Se perguntasse para ele, você já leu os puritanos? Você já leu Os Homens da Época? Você acha que ele não leu? Né? Então, assim, interpretações. Né? Por isso que eu gosto de ficar com as escrituras e com a exegese bíblica. Tá? Sem criacionismo. Tá? Mas sim o que ele informa e ser mais próximo daquilo que o texto diz. Tá bom? Então, olha o texto, o bendito texto. Né? O fantasma. Né, que gira toda essa problemática. É esse texto aqui, irmãos. Quase que não cabe no slide. Irmãos, quanto à vinda do nosso Senhor Jesus Cristo e a, no, e o nosso, e a nossa, nossa e a nossa reencontro com Ele, rogamos a vós que não se deixem abalar nem alarmar tão facilmente, quer por profecia, quer por palavra, quer por carta supostamente vinda de nós, como se o dia do Senhor já tivesse chegado. Apenas esse início, concordam comigo que ele está falando sobre a volta de Cristo, correto?
algo futuro. Correto? Continuando. Não deixem que ninguém os engane de modo algum. Antes daquele dia, nós sabemos quando a Bíblia fala, é chegada a hora, o dia, o grande dia, virá apostasia e então será revelado, não será oculto, será nítido, será presente, revelado, o, ó, artigo definido, o homem do pecado. Aí sim, uma figura. O filho da perdição. Tá? Este se opõe, olha lá, este se opõe e se exalta acima de tudo o que se chama Deus. Tudo é tudo. Talvez se você pegar um sistema católico, um papa, ele não se opõe a tudo. Já começa por aí. Tá? Tudo que se chama Deus ou é objeto de adoração. A ponto de se assentar no santuário de Deus, aí vem uma espécie de governância, ele será adorado, tá? Ele estará no centro, como se fosse o cabeça realmente da igreja, proclamando que ele mesmo é Deus. Não se lembram de que quando eu ainda estava com vocês, costumava lhes falar essas coisas? E agora vocês sabem o que o está detendo. Então existe algo que o está detendo. Porque ele precisa ainda ser revelado. Cadê a palavra revelar aqui? Então ele não foi revelado ainda na datação de Paulo. E acredito que até hoje. Para que ele seja revelado, olha lá, no seu devido tempo. Então, conforme algumas linhas escatológicas, esse devido tempo já chegou, já se cumpriu e já foi feito. Tá? E aí que vai surgir as diferenças. A verdade é que o mistério da iniquidade já está em ação. Então, amados, o mistério da iniquidade, esse espírito do anticristo já está em ação. João falou isso. João falou exatamente isso. Restando apenas que seja afastado aquele que agora o detém. Quem é que está segurando ele? Quem detém as chaves? Quem detém o poder? Quem tem a supremacia? Então, o próprio Cristo está segurando ele. Então chegará um momento que, opa, vai. Agora chegou o seu momento. Aí ele será manifesto. Ou para alguns já foi. Né? Então será revelado, se percebe a repetição da palavra revelado, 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 o perverso, a quem o Senhor Jesus matará com o sopro de sua boca e destruirá pela manifestação de sua vinda. Tá? Então são eventos que possivelmente serão próximos. A manifestação desta figura e a volta de Cristo. Então é difícil cravar que é o Papa. Porque não está ocorrendo essa oposição ativa, completa, declarada. O Papa esses dias falou que homossexualismo é pecado. Eu acredito, pela descrição do homem do pecado, o filho da perdição, que para ele homossexualismo vai ser algo aceitável. Exemplo. Tá? Então, entre alguns pontos, alguns detalhes, que você, se você analisar friamente, é difícil cravar que é realmente o Papa. Tá? William Hendrickson. Também um homem referência em comentários bíblicos. Os melhores que temos hoje em língua portuguesa é deste homem. Tá? Utilizo bastante. É importante notar nesta conexão que assim como a apostasia não será meramente passiva. Olha só. Essa apostasia não será meramente passiva. Mas ativa. Não meramente uma negação de Deus, como os gnósticos. Mas também uma rebelião contra Deus e seu Cristo. Assim também o homem da iniquidade será um transgressor ativo. Um transgressor ativo. E agressivo. Pense nisso, agressivo. Ele não leva o título de homem sem lei, por jamais ter ouvido a lei de Deus. E sim, olha só, porque publicamente a despreza. É o que eu falei do exemplo do homossexualismo. Tá?
O princípio da iniquidade sempre presente será finalmente incorporado em o homem da iniquidade. Mas isso não significa que ambos, tanto o princípio ou o sistema, e o homem, são um só e o mesmo. É verdade que o verdadeiro e final homem da iniquidade tem seus precursores. Mas o que é retratado aqui em 2 Tessalonicenses 2 não é o precursor, e sim o próprio homem do pecado. Entenderam? Certamente, né? Continuando aqui, vou ler para os irmãos. Quando esta figura, o homem do pecado, ser revelada, ele vai se unir com todos os que têm o espírito do anticristo. Todos aqueles que negam a Deus. Será uma coisa só, certamente, né? Então, o princípio da iniquidade sempre presente será finalmente incorporado em um homem da iniquidade. Então, amados, não significa, repetindo, né, que eles não sejam o mesmo. É verdade que a verdadeira final homem da iniquidade tem os seus precursores. Então, isso aqui eu já li. Baseamos este ponto de vista não tanto nas expressões o homem do pecado ou o filho da perdição. Expressões que, por seu caráter e significado semíticos, talvez não sejam conclusivas para a tese de que o homem da iniquidade, aqui em 2 Tessalonicenses, é uma pessoa. Mas no fato de que toda a descrição aqui apresentada é de caráter pessoal. Tá? O homem da iniquidade se opõe, se exalta, se assenta no templo de Deus, proclama a si mesmo como Deus e será morto. Há também toda razão para crer que o homem da iniquidade descrito por Paulo é a mesma pessoa mencionada por João como sendo o anticristo. Tá? Então os dois tocam nesse assunto. Daí, com toda a probabilidade, o anticristo contra Cristo é igualmente uma pessoa. Ora, Cristo é uma pessoa, portanto, o homem da iniquidade, sendo o anticristo, indubitavelmente é também uma pessoa. Tá? Assim como Cristo fez, o homem da iniquidade realiza também sinais e maravilhas. Tá? Então, os eleitos serão enganados por esse? Não. Serão preservados. Serão preservados. Tá? Então, amados, alguns pontos do anticristo escatológico. Indo para o final. Será revelado imediatamente antes da vinda de Cristo. Tá? Então, este homem da iniquidade será revelado, segundo Paulo, antes da vinda de Cristo. O anticristo, acerca de quem os leitores têm recebido informações prévias, virá na última hora. Tá? Na última hora. Segundo ponto desse anticristo escatológico, o mistério da iniquidade já está em operação. Mesmo agora, há muitos anticristos. Em ambos os casos, a ideia é a seguinte: embora os crentes estejam certos em esperar um indivíduo específico no final dos tempos, um indivíduo em que uma ímpia oposição a Cristo se cristalizará, devem antes fixar sua atenção nos muitos anticristos já presentes em seus próprios dias e tempos, no fato de que o mistério da iniquidade já está em operação. Então, como o texto diz, a presença da figura final do anticristo será revelada a todos. Então não tenha dúvida disso. Mas não perca os seus olhos dos que já estão vivendo no nosso meio. Tá? Dos anticristos no nosso meio. Porque muitos ficam lá vislumbrando, não, um dia vai vir, estou tranquilo agora. Não, já existe, como o Jodeir falou. Tá? Tome cuidado. E a vinda de o homem da iniquidade é segundo a eficácia de Satanás, com grandes sinais e milagres. Todos eles falsos. Semelhantemente, o anticristo é denominado de mentiroso e enganador. O Flávio compartilha comigo, irmãos, é incrível como isso aqui é real. Porque na própria seita lá da CCB, eles fazem milagres, eles fazem adivinhações, e as coisas acontecem. Ele fala, vai lá em tal lugar, lá naquela árvore tal, na esquina tal, que tem um pacote de dinheiro lá, e com tantos reais. Aí vai lá, tá lá, e acha. Aí o camarada vem aqui e fica vislumbrado, nossa, isso é de Deus. Mas olha aqui, é o sistema de Cristo. Se você subir lá, Aparecida do Norte, lá, tem uma sala lá de diversos milagres. Pessoas que foram curadas. Ou seja, esse sistema anticristo, ele faz milagres? Faz. Faz. Aí as pessoas vão para a igreja só para ouvir lá o camarada da profecia ou o camarada que cura. Sistema anticristo. Tá? Então tomem cuidado. Porque o anticristo já está operando no nosso meio. Tá bom?
Entretanto, o homem da iniquidade não é apenas uma pessoa, ele é uma pessoa que faz parte do fim dos tempos. Daí, ser ele uma pessoa escatológica. Isso é evidente à luz dos versos 3 e 8 de 2 Tessalonicenses. Então, essa figura que Paulo fala é escatológica. Aí a discussão vai... Já veio ou não veio? Essa é a discussão. Simples assim, irmãos. É o Papa ou não é? Para mim, segundo também os autores da nossa confissão, não. Né? Os editores. Se você achar o anticristo, então você tem que me provar todas essas características. Ele se opondo perversamente, ativamente contra a igreja. Tá? Não ter esse espírito ecumênico que eu estava falando com você, Gessé. Né? Não pode ter esse espírito ecumênico. Não, é só ele é Deus. Vocês percebem? Exclusivismo. Então essa é a figura. Se você me provar que todos esses pontos já se cumpriram, eu acredito. Né? Pode falar, Maurício. Ativamente. E para eles é só o Deus deles. Né? Então, pode ser? Não sei, pode ser. Enfim, vamos nos preocupar com aqueles que já estão no nosso meio. E esse aí é um. Né? Aí tem os Testemunhos de Jeová, aí tem o CCB, aí tem a Igreja Católica Romana, aí tem tantos aí, né, que nós temos que vigiar bem. Tá bom? Pode falar. Ah, é difícil dizer, cravar que é um anticristo, né? Por... Mas que ponto isso seria contra Cristo, né? O ponto da questão, a autoridade de Cristo, ele falou, ninguém sabe o dia e nem a hora. Uhum. Sim, a pessoa vem e fala, ó, eu calculei aqui e eu cheguei a essa conclusão. É difícil. Né? Pode ser, pode ser tantas coisas, né? Mas o anticristo, ele vai contra principalmente as leis de Deus, o caráter moral de Deus, a governança da igreja, as doutrinas que realmente caracterizam a nossa fé. Tá? Então vai mais por essa linha, que aí é o que caracteriza realmente esse sistema anticristo. A compreensão do papado e do sistema católico romano como anticristo é uniforme entre os reformadores, como dito. Calvino disse no verso 3, Paulo, no entanto, não fala de um indivíduo, mas de um reino, que devia ser tomado posse por Satanás, para que ele pudesse estabelecer um assento de abominação no meio do templo de Deus, o que vemos realizado no papado. Tá? Então Calvino, né, também vai um pouco por essa linha. A palavra anticristo significa um contra Cristo e um no lugar de Cristo. Os reformadores praticamente viam o Papa como reivindicando ser a voz e representante de Cristo na Terra, como tal afirmação. Ele sentou-se como chefe da Igreja Católica Romana e, portanto, em certo sentido, no templo de Deus e afirmou ser o representante de Deus na Terra. Então, as características, elas batem de certa forma, sim. Né? Mas, hoje, olhando para o papado, eles perseguem a Igreja? Né? A alegação de que os papas eram capazes de conceder perdão dos pecados em nome de Deus, indulgências e maneira pela qual o Papa era reverenciado era uma confirmação nas mentes dos reformadores de que o Papa era, de fato, aquele homem do pecado. Tá aí, você vai pegar os escritos desses homens, eles vão afirmar que ele é o anticristo. Que aquilo que Paulo disse em 2 Tessalonicenses já se cumpriu. Aí você fica lá vislumbrado, os puritanos, né? Olha o que ele falou, é isso, então agora essa é a minha verdade. Cuidado! Os pais da igreja erraram? Lutero errou? Calvino errou? Nós erramos? Toma cuidado, tá? Toma cuidado, tenha humildade. Acho que a humildade, ela é o principal caminho, né? Você sai, não, é assim, calma. Principalmente nesses pontos que são difíceis, escatológicos. Eu mesmo, irmãos, não fechei ainda por completo a minha linha escatológica. Eu tendo mais para o amilenismo, tá? Mas eu confesso que eu tenho que estudar mais. Tá? Eu tenho que estudar muito mais. Por quê? São assuntos difíceis. Como é que eu vou virar para você e falar, a besta lá é o Papa, a besta lá que sai do mar é o Papa? São linguagens metafóricas de João, tá? Então eu tenho que ter muita humildade e equilíbrio para poder fazer certas afirmações.
Não sei quem me pediu aí, prega expositivamente Apocalipse. Eu falei, pode esquecer. Vai esperar aí, vai ser um dos últimos livros que eu vou pregar aqui. Se eu estiver vivo ainda, aí eu prego Apocalipse, tá? Mas é difícil, irmãos, eu reconheço, né? Reconheço. Então podemos pensar o que quisermos sobre o ponto de vista dos reformadores. Mas concordamos que o papado e a Igreja Católica Romana são um anticristo ou manifestação do anticristo, mas não o anticristo. Tá? Eles são uma igreja falsa e uma sinagoga de Satanás. As informações que eles fazem sobre o Papa são anticristo. A alegação de que ele é o cabeça da igreja também estabelece ele como um anticristo. Tá? O Catecismo da Igreja Católica afirma isto, tá? Eu coloquei para os irmãos. Então, o Catecismo da Igreja Católica Romana afirma: o Papa, o Bispo de Roma e sucessor de Pedro, olha lá, olha a sucessão de Pedro, é a fonte e o fundamento perpétuos e visíveis da unidade, tanto dos bispos, como de toda a companhia dos fiéis. Pois o romano pontífice, né? Em razão de seu ofício de vigário, então atenção para essa palavra, em razão do seu ofício de vigário de Cristo, e como pastor de toda a igreja, tem poder pleno, supremo e universal sobre toda a igreja, um poder que ele sempre pode exercer sem impedimento. Vai contra o Papa, você vê lá. Mas atenção para essa palavra vigário, o que que significa? Olha como esses catecismos, as palavras que eles colocam, um leigo, um desapercebido lê isso aqui, nem percebe, tá? Por isso que eu trouxe curso de gramática para a igreja, você precisa entender o que você lê, tá? O que que significa vigário? Né? O Espírito Santo é o verdadeiro vigário, por quê? Veja, essa deve ser a descrição apenas de Jesus Cristo, o verdadeiro, é o único cabeça da igreja, e não de meros homens. A alegação de que o Papa é o vigário de Cristo provavelmente confirmou nas mentes dos reformadores que o papado era de fato o anticristo. Sobre esse termo, um artigo sobre ghostcastion.org explica: o termo vigário vem da palavra latina vicarius, que significa em vez de. Então o Papa é em vez de. Na Igreja Católica, o vigário é o representante de um oficial de alto escalão, com toda a mesma autoridade e poder que esse oficial tem. Então é como se Cristo, eu estou voltando para o Pai, Papa, e você fica aqui, você tem o mesmo poder, tá? Você tem a mesma supremacia que eu, tá, tchau, e fica aí. Então é o Papa e ele, né? É Cristo e o Papa. Chamar o Papa de vigário de Cristo implica que ele tem o mesmo poder e autoridade que Cristo tinha sobre a igreja. Tal reivindicação para o Papa era blasfêmia e anticristo, e ainda é assim. Até que Roma e o papado se retratam, retratem desses falsos ensinamentos, que incluiriam a revogação do papado. Ela não pode deixar de ser um anticristo. Além disso, o verdadeiro vigário de Cristo é o Espírito Santo. Eu vou, mas eu vos envio. Quem que então fica aqui? Tá? Estarei com vós. Como que Cristo estará conosco na igreja? O Espírito Santo de Deus. Esse sim, sendo Deus, dentro da Trindade, né? Cristo está conosco através do Espírito. Eu e o Pai viremos e habitaremos em vós. Como? Pelo Espírito, tá? Então, se existe um representante aqui na terra de Cristo, é o Santo Espírito de Deus, tá? Então, além disso, o verdadeiro vigário de Cristo é o Espírito Santo, não o Bispo de Roma, tá bom? E aí acabou e chegamos no quinto parágrafo. É isso, esse é o fantasma, tá, que eu apresentei para os irmãos aí, né, sobre essa divergência, quem é o anticristo, quem não é, tá bom? Ficou alguma dúvida? Então, o anticristo já se manifestou? O? Mas existe anticristo no nosso meio? Hoje? Sim. Tá? E quando ele for revelado, se unirão? De que forma? Forma passiva? Contra a igreja de Cristo? Ativa. Buscará destruição. Tá? E nesse dia estará próximo à volta do Senhor, aonde eliminará e destruirá ele. Tá? A questão é, se o Papa já é o anticristo, por que Cristo não voltou e já destruiu? Quanto tempo, então, é esse gap, né, para a destruição dele?
Então, vem essas questões, essas discussões sobre o anticristo. Amém, irmãos? Esse é o quarto parágrafo apenas, tem mais 10 pela frente, né, sobre eclesiologia. Tá bom? Da nossa confissão.